Olá pessoal, bom dia. Hoje as aventuras de Vlad veio ao ponto que eu tanto esperei para chegar. A primeira praia brasileira. Um cruzeiro aqui atrás, onde foi rezado talvez a primeira missa dentro do território brasileiro. Aqui está o marco da primeira praia do Brasil, Barra do Caí. Estamos aproximando de Porto Seguro. Estamos aqui do lado da reserva de Corumbau, onde vive uma boa parte dos índios aqui da região. E aqui viemos para mostrar isso aqui. Um aventureiro, um desbravador, um explorador naturalista como eu, não mede distância e sacrifício para mostrar estas coisas. Enfrentamos estradas de terra, poeira e muitas adversidades para chegar até aqui. Mas está aqui registrado. As aventuras de Vlad está na primeira praia brasileira. E eu recomendo a vocês, se um dia tiverem condições, venha tirar uma foto, venha colocar a mão nesta placa. E eu espero vocês até Porto Seguro.